Por que Volkswagen? Desde o início de sua fabricação já foram introduzidos mais de 2.000 aperfeiçoamentos. Agora vamos mostrar como é que tá o Fusca aí. Esse é o Fusca por dentro aí, tá feio pra caramba, mas tá bom. Importante que tem outro falante de 10 com suspensão. Botar o som aí pra nego sentir a pressão, vai lá, vai lá. Got it, I'm the hottest around there. No when they see you rolling Impalas around you. Get the top down, feeling the sounds quaking and vibrating your thighs. Riding harder than guys with the chrome wheels at the bottom, white leather inside. When the lanes be spitting at you, tell them don't even try. Bagulho é doido. O pessoal ali tá bolado. Vamos mostrar isso, vamos mostrar a sequência do pancadão. Aí, Stetson. Baldo no Fusca. Coração da nave mãe. 46 cavalos. 46 cavalos. Ela fica doida quando entra. Esse é o Fusca.